O que foi que Jesus Cristo fez para formar um discípulo? Olhe bem para cá, irmãos. Não se forma bons crentes na igreja, não se forma bons discípulos na igreja, se não for pela doutrina. Essa é a grande questão. Você não vai ter crente saudável, você não vai ter crente bom na igreja, santo, fiel, se não for pela doutrina. É por isso que lá em Mateus 28, 19, Jesus diz, e de portanto fazei discípulo de todas as... Como se faz um novo discípulo? Como foi que ele deu? para? Qual a visão que Jesus deu para se fazer um novo discípulo? Hã? Está aí. Ensinando. Ou seja, você só tem novo discípulo com o quê? Com o ensino. E esse ensino é a doutrina da palavra de Deus. Você não tem, olha irmãos, olha para cá. Você não faz discípulo em monte. Às vezes tem irmão, pastor Zé, por quê? É porque eu quero ver uma igreja saudável. Você não faz discípulo em monte. Você não faz discípulo colocando mão, você não faz discípulo rodopiando, você não faz discípulo em uma noite de vigília, discípulo irmão, é com a doutrina da palavra de Deus. Quem glorifica a Deus? É, é, com, a, é com a doutrina, olha aí. E quando você observa bem, essa doutrina ela vai trazer estabilidade. Veja aí Efésios 4, vou ver o verso 20 aí verso 20, está bem aí, só para você seguir aí, colocar aí na tela, é, mas vós não, aqui ó, Efésios 4, 20, edificado sobre os fundamento dos, é 4, e 20, mas vós não aprendeste assim a Cristo, olha o 14, coloca o 14, olha quem não tem doutrina, quem não tem ensino, o que, que diz a igreja, leiam aí vocês bem forte, inconstantes, levado aonde? onde? Então veja bem que se você pegar o Salmo 1, verso 3, ele diz: será plantado como árvore junto a ribeiro? Mas se você seguir, ele diz: não são assim os ímpios, mas são como a, a moinha que o vento faz o quê? Falha. Se você tem doutrina, nada te arrasta. Se você tem doutrina, nada te move facilmente. Eu sei em quem eu tenho crido. Quem tem doutrina tem estabilidade. Quem tem doutrina, irmão, pode aparecer o que quiser. Pode ter ideologia de gênero, como ela falou até aqui. Pode ter aprovação de aborto. Pode legalizar cachaça. Pode até o pastor dizer para a mulher andar nua na igreja. Mas quem tem doutrina fica com a palavra de, de Deus, porque conhece ela. Quem glorifica a Deus? Agora, quem não tem doutrina, na hora que surge um movimento novo, ele vai atrás. É negócio sério. Então volta lá, na nossa colocação. Então, se você não tiver doutrina, está aí. Nós podemos analisar que o discípulo precisa estar fundamentado na doutrina de quem? Dos apóstolos e dos profetas. Essa doutrina ensina que Jesus Cristo é a pedra fundamental por meio do qual o edifício está solidificado e pode crescer para a glória de Deus. Pode passar aí. Vamos lá. Observem bem que nós temos aí mais um ponto que ele coloca nessa perspectiva bíblica. Eu coloquei aqui, irmãos, que a doutrina que forma o discípulo, a doutrina que forma o discípulo, ela na verdade, ela tem vários pontos importantes, de um comigo bem forte. A doutrina que forma o discípulo faz ele Permanecer na fé. Digam comigo, a doutrina que forma um discípulo faz ele servir as pessoas. A doutrina que forma o discípulo traz crescimento. A doutrina que forma discípulo traz amadurecimento. Então vamos lá. O que, que a doutrina faz na vida do crente? Qual é a primeira? Faz ele fazer o quê? Permanecer aonde? Na fé. Vamos ver aí, Judas, coloca aí, Judas 20, 21. Depois a gente volta aí. Vamos lá. Judas 20, 21. Como é que diz? Rapidinho na tela. Olha aí. Mas vós, amados, edificando-vos como igreja. A vós sobre a vossa. E por que que tu precisa de mim para eu te edificar? Se Cristo foi quem abriu a boca e Paulo escreveu ele vos deu vida. Eu não dou vida para vocês. Eu não dou santidade para vocês. Eu falo da palavra de Deus. Isso aqui se vocês analisarem no, no texto grego, está falando que pode ser uma voz reflexiva chamada lá de voz média, é a própria pessoa consigo mesma. Na vossa Santíssima Fé, orando no Espírito Santo. Então, quem tem doutrina permanece na fé. É, permanece na fé, não sai dela. Outra coisa, quem tem doutrina pode servir aos outros. Pode servir. Se está aí em Romanos 8, 8, 26, Efésios 6, 18. Ele pode servir. E pode trazer o amadurecimento. Todo crente que tem doutrina, irmão, estou falando de crente que tem doutrina, que lê a Bíblia, que compreende o que é doutrina, ele é amadurecido, ele é um crente sábio, ele é um crente prudente e assim por diante.